Marinho. Falta nele. Não gostou, Marinho. Perdeu a linha. Lá o reveja. Tem a falta do Palacios. E depois o Marinho perde a cabeça. E mais uma vez um caso de um jogador do Fortaleza que perde a cabeça. Tá, porque tá expulso, é o que eu ia falar. Porque eu queria discordar de você. Gente, né? Acho que o torcedor do Fortaleza tá olhando essa imagem e falando: mas por que que ele fez isso? Não tem nada demais depois, ó. E ele vai lá e dá uma ombrada. Um detalhe, num momento que o Atlético já estava melhor no jogo.